Você está ouvindo Super Manhã com Marcos Rodrigues. Marcos Rodrigues. Opa, de volta e comunicando aqui no Super Manhã, o ponto alto da notícia. São 10 horas e 7 minutos. 10 horas e 7 minutos, muito obrigado aí pelo prazer da sua companhia. Você que está no trânsito, né, sintonizado também na Jovem Pan, ou em casa, acompanhando pela internet, pelo www.jovempanm20.com.br. Lembrando que para você se comunicar comigo aqui na Jovem Pan é muito fácil, hein? 3338-9081. Fala para eles, Lorena. Ligue para o Super Manhã. 3338-9081. Muito fácil. Você também pode ligar para mim pelo 98808-8516. Fala para eles, Letícia. Ligue para o Jovem Pan. 8808-8516. Super Manhã com Marcos Rodrigues. Muito fácil, né? Você liga, interage, deixa a sua pergunta. Também temos WhatsApp à sua disposição. 999-36-5768. Olha, cumprimentando as pessoas que já hoje, né, já mandaram suas mensagens. Tem até gatinho aqui, tá? Tem a Aurora, mandou um gatinho desejando aqui um bom dia pra todo mundo. Tem também a Maria do Carmo. Boa noite. Ah, vai, tá falando da noite. Que é isso, Maria? Foi boa noite pra você, né? Olha, a Fátima Moura também tá mandando um alô. Tem aqui o Murilo. O Murilo tem um flagrante também da SMTT. Olha, atenção os agentes da SMTT, né? Que estão sempre atentos aos flagrantes. Às vezes vocês também estão flagrados, tá? O ouvinte flagrou aqui um agente da SMTT com o telefone, né? Ah, exatamente, conversando. Devia estar passando algum dado sobre multa. Vamos acreditar que foi isso. Tá aqui, foi flagrado pelo nosso ouvinte, o Murilo. Tem também o Antônio Ferreira, mandou um vídeo. Tem aqui o Márcio Alexandre, desejando bom dia a todos. Ao Nado, também, tirando uma onda aqui. Trabalhe duro em silêncio. Deixe o seu sucesso falar por você. Olha a frase do cara. Obrigado pela audiência. O Nado, que é o editor da Folha da Barra. Bom, conforme o prometido, a gente tinha anunciado antes do intervalo, eu recebo aqui nos estúdios da Jovem Pan o advogado Fernando Falcão, tá? Ele tem 18 anos já de experiência como advogado, também milita aí na área já há algum tempo e é professor da Universidade Federal de Alagoas, onde há 13 anos também atua na disciplina de Direito Empresarial. Eu trouxe ele aqui exatamente para repercutir alguns temas, né, polêmicos aí envolvendo a própria carreira e a formação dos advogados no momento. O mais polêmico, na minha avaliação, é a possibilidade da queda do exame da ordem dos advogados. Que desde que eu me entendo por gente, até quando eu já era estudante também, esse exame sempre foi considerado uma das ferramentas importantes para selecionar melhor os profissionais que iriam atuar no mercado. Hoje o exame é nacional, continua aí sendo uma referência para a entrada na profissão, mas agora há inclusive um projeto que tramita lá na Câmara dos Deputados, pode vir a ser votado, colocando fim no exame da ordem dos advogados do Brasil. Advogado Fernando Falcão, professor Fernando Falcão, o que é que o senhor pensa a respeito desse tema? Muito bom dia, seja bem-vindo aqui ao Supermanhã. Bom dia, Marcos. Bom dia, ouvintes do programa Supermanhã. Eu que agradeço o convite. Veja bem, Marcos, a advocacia brasileira e a sociedade brasileira estão verdadeiramente em risco. O projeto de lei do deputado Eduardo Cunha, que tem como objetivo o fim do exame da ordem, pode provocar um verdadeiro caos, não só na carreira do advogado no Brasil, mas um caos na sociedade em razão do travamento completo e absoluto do poder judiciário através da proliferação de ações mal elaboradas. Permita explicar que situação é essa. Fique à vontade. Nós temos hoje no Brasil cerca de 900 mil advogados inscritos na OAB. Devidamente registrados. Devidamente registrados. Passaram pela prova da ordem. Passaram pelo exame da ordem, que é um exame de suficiência profissional, ou seja, ele visa apenas verificar se o egresso da Academia de Direito, se ele tem uma formação minimamente suficiente para o exercício da sua profissão. E nós temos hoje 900 mil inscritos no Brasil, dos quais aproximadamente 14 mil aqui em Alagoas. Se o exame da ordem terminar, como propõe o deputado Eduardo Cunha, nós teremos 4 milhões e 100 mil advogados de um dia para o outro.
porque hoje existem 3 milhões e 200 mil pessoas que têm graduação em Direito, mas não têm inscrição na OAB, ou porque não tentaram, ou porque tentaram, mas não lograram êxito no exame da ordem. Então, você imagine que nós teríamos um aumento substancial do número de advogados aqui no Brasil e isso provocaria, obviamente, o colapso, tendo em vista que o número de ações judiciais se proliferaria de forma desordenada e, com certeza, nós teríamos ações de qualidade duvidosa, que faria com que o nosso judiciário, já tão lento, fosse ainda mais lento no julgamento dessas ações. Eu não estava atento para essa questão, quer dizer que o projeto é do próprio presidente da Câmara? É, o Eduardo Cunha tem um projeto de lei que tem como finalidade acabar com o exame da ordem, e o argumento que ele se utiliza, mais falacioso, impossível. Ele diz que é a única profissão que exige que haja essa prova para que o sujeito que tenha concluído o curso superior possa exercer a profissão. Na verdade, isso é uma grande falácia. Interessante, na semana passada, o Fantástico mostrava uma reportagem sobre um projeto de criação de um curso nos mesmos moldes que a gente tem para a advocacia, para os egressos do curso de medicina. Então, eles verificaram que, na verdade, o CREMESP, o Conselho Regional de Medicina de São Paulo, passou a aplicar um exame que não é um exame obrigatório, mas que serve para ter um parâmetro da qualidade do ensino do curso de medicina em São Paulo, que reprova mais de 60% dos inscritos. Então, que tipo de faculdade é essa que vem formando os novos médicos no Brasil? E aí eu trago para um questionamento. Qual é a qualidade do curso de Direito hoje ofertado no Brasil? Há 20 anos, Marcos, nós tínhamos 200 faculdades de Direito no Brasil. Hoje nós temos exatamente 1.306. É um bom negócio. E eu vou lhe dar um outro dado. É um bom negócio. No mundo inteiro, existem 1.100 faculdades de Direito. O Brasil sozinho tem 1.306. Nós temos mais faculdades de Direito no Brasil do que o resto do mundo, todo ele somado. Já disse tudo. O senhor tem a possibilidade de, além de ser militante, né, da área, ser professor também de Direito. Como é que está a formação do nosso aluno? O senhor é professor da Universidade Federal de Alagoas, lamentavelmente agora 90 dias de greve, né, pelo menos, está chegando perto disso, mas como é que está a formação aí do nosso estudante de Direito? Olha, a Universidade Federal de Alagoas, ela tem hoje uma condição favorecida, né? Dessas 1.306 faculdades, na última avaliação da OAB, nós ostentamos a honrosa 8ª posição. Então, isso para a gente é motivo de muito orgulho. Nós temos um percentual de aprovação mais do que o dobro acima da média nacional. Mas, ainda assim, a gente tem visto que, gradativamente, há um decréscimo na qualidade dessa formação. E eu atribuo muito também ao acesso às novas tecnologias, né? O aluno, hoje, ele tem uma facilidade muito grande através do Google, através de sites que se propõem a apresentação, a entrega de trabalhos de conclusão de curso já prontos. E isso faz com que aquele aluno, eu diria, não tão comprometido com a qualidade da sua formação, possa sucumbir a esse tipo de tentação. Mas é um problema sério, são as faculdades que, como o ministro Marco Aurélio bem definiu, que vendem um sonho e entregam um pesadelo. São aquelas que não qualificam suficientemente os seus alunos, e isso daí impede com que eles consigam passar por esse exame de suficiência, que é o exame da ordem, e, consequentemente, fiquem impedidos de advogar. O exame atualmente é feito em duas etapas, ele é nacional, em dois momentos do ano acontece essa prova, né? E ela acontece aí dividida. Tem uma primeira etapa, só vai para a segunda etapa quem tira o mínimo de nota na primeira. Assim funciona? Olha, são três exames anuais, cada exame dividido em duas fases. A primeira fase, que é uma fase objetiva, em que você tem que responder 50%, você tem que ter um acerto de 50% nas 80 questões objetivas, e logrando êxito na aprovação nessa primeira fase, a segunda fase, que é composta de 4 questões subjetivas e a redação de uma peça prática profissional. Nessa segunda fase, o acerto tem que ser de 60% da prova. Atingido esses dois critérios, o sujeito logra isso na aprovação e, consequentemente, pode requerer inscrição na OAB. Muito bem. Só que esse formato nacional, ele foi discutido depois também de muito debate com a própria categoria, né, doutor Sim, Fernando? Sim, perfeito. O que é, na verdade, é uma acusação infundada
de que a OAB faria reserva de mercado com exigência desse exame de ordem. Na verdade, não há reserva de mercado nenhuma. E eu digo sempre que sempre houve mercado para quem se qualifica suficientemente bem. O problema é que o que nós precisamos, e o exame de ordem é necessário nesse aspecto, é manter um controle de qualidade sobre os cursos de graduação, que infelizmente nem sempre tem atendido suficientemente bem os critérios de ensino aqui em Alagoas. Muito bem. Olha, eu continuo com o advogado Fernando Falcão aqui em estúdio. Eu vou agora para o noticiário da Rede Jovem Pan. Na sequência, a gente retoma essa conversa a respeito do exame da ordem e outros temas também. Rede Jovem Pan News. Jovem Pan News. Deu a ocasião de todo mundo pensar no acordão, até porque não processou Renan Calheiros, não mandou investigar, não processou Renan Calheiros e processou Eduardo Cunha. O Palácio do Planalto está achando que a situação de alívio que a Dilma teve foi exatamente por isso. Mas precisa mais algum indício? Zé Neumann e Pinto, direto ao assunto, para a Rádio Jovem Pan. Muito bem, o governo de Alagoas também pode parcelar salários de servidores. A revelação foi feita pelo próprio governador Renan Filho, do PMDB. Segundo o Renan, essa possibilidade não está descartada, mas que no momento não é algo que faça parte da realidade alagoana. A revelação foi feita no final da semana passada e ainda repercute também junto aos servidores. Neste momento, o governo ainda não conseguiu, por exemplo, aprovar o reajuste da própria categoria na Assembleia Legislativa. Além disso, há um mês enfrenta a greve dos trabalhadores da educação. Renan explicou que tem trabalhado para cortar gastos e evitar a mesma medida adotada por seu colega de partido, o governador do Rio Grande do Sul. Na edição de amanhã do Diário Oficial, ele trará inclusive a exoneração de todos os cargos comissionados. A medida faz parte de um ajuste feito pelo governo por meio da lei delegada. Na edição de quarta-feira, parte dos exonerados deve voltar também às suas respectivas funções. De Maceió, Marcos Rodrigues. O governador do Rio Grande do Sul, na edição de amanhã do Diário Oficial, ele trará inclusive a exoneração de todos os cargos comissionados. A medida faz parte de um ajuste feito pelo governo por meio da lei delegada. Na edição de quarta-feira, parte dos exonerados deve voltar também às suas respectivas funções. De Maceió, Marcos Rodrigues. Rede Jovem Pan News. Jovem Pan News. Marcos Rodrigues. Muito bem, aí sim a nossa participação na Rede Jovem Pan, levando essa informação preocupante, né? A fala do governador Renan Filho de que pode vir a parcelar salários, mas que, olha, atenção, hein? Isso não é uma realidade para agora, mas que não está descartado em função, claro, na queda da arrecadação. São 10 horas e 19 minutos, daqui a pouco, 10 e 19, a gente vai a Curitiba, porque está começando a sessão da CPI da Petrobras, tá? Os deputados já começam a ouvir aí os presos na Operação Lava Jato, já enquadrado ali nos vídeos, né? Com destaque, inclusive, o ex-ministro José Dirceu. Como está diferente o Zé Dirceu, hein? A prisão não fez bem ao Zé, né? Algumas pessoas, como Roberto Jefferson, saíram bem da prisão, magro, né? Mas o Zé Dirceu, meu amigo, está uma situação delicada. Daqui a pouco, após a entrevista com a advogado Fernando Falcão, a gente dá um giro de notícias, vamos a Curitiba acompanhar trechos aí do depoimento aí dos envolvidos, né, os presos, a CPI da Petrobras, que durante toda essa semana colherá depoimentos em Curitiba. São 10 horas e 20 minutos, 10 e 20, para você que já me acompanha aqui, pouco antes da nossa participação na rede, eu recebo em estúdio o advogado Fernando Falcão. Ele é professor de Direito Empresarial da Universidade Federal de Alagoas e já milita aí na advocacia há 18 anos. Pelos dados que a OAB e a posição dele, ele traz aqui também para os nossos ouvintes, olha, se cair o exame de ordem, como está querendo aí essa, mais uma medida populista aí do presidente da Câmara, Eduardo Cunha, e projeto de autoria dele, ele, tá certo? A queda aí também do exame da ordem pode criar um caos na justiça. Eu quero acreditar, doutor Fernando, que obviamente a mobilização da OAB Nacional e de todos os segmentos do judiciário deve estar pressionando o presidente da Câmara. O problema é que ele não ouve ninguém. E aí fica difícil, né? Marcos, infelizmente, eu gostaria de concordar com você, mas eu não vejo a mobilização. Não está acontecendo. Nem do Conselho Federal, nem do Conselho Local
da OAB Alagoana no sentido de defender com veemência o exame da ordem. É bom lembrar, e o ouvinte precisa saber disso, que esse rapaz, o presidente da Câmara, Eduardo Cunha, que tem muitas explicações a dar à justiça pelas suas peripécias financeiras, né? Ele, na verdade, criou, esse projeto dele é mais uma represália de ordem pessoal. Pouca gente sabe, mas ele é extremamente magoado com a advocacia brasileira, porque ele havia sido indicado para ser o relator do projeto de lei que reformava o Código de Processo Civil, e por conta de uma objeção havida pela OAB, suscitada pela OAB, tendo em vista que ele não é formado em Direito, ele é formado em Economia, então ele tomou isso como uma ofensa pessoal e passou a patrocinar essa cruzada. Quer dizer que foi a partir dessa discussão? A partir daí, a finalidade dele é uma só, ele pretende acabar com a advocacia brasileira. Logo ele, que agora, mais do que nunca, está precisando contratar bons advogados para tentar escapar da sentença condenatória, que é certa, tendo em vista a contundência das provas que já foram apuradas contra ele. Bom, tá, então é polêmica, né? O Eduardo Cunha, quando assumiu aí fruto de um grande acordão, né, que acabou derrotando o candidato do governo, né, naquela oportunidade, e obviamente era um candidato do PT, e obviamente agora ele tá aí também com as voltas com mais essa polêmica. Agora é mais preocupante ainda esse silêncio que o senhor está se referindo, não só da entidade em nível nacional e até em nível local também. Sim, nenhuma manifestação para pressionar os próprios deputados alagoanos? São manifestações muito tímidas. Isoladas. Por exemplo, eu estive recentemente, encontrei até numa emissora de rádio com o deputado Carimbão e perguntei qual seria a posição dele. Ele disse para mim que ele estava convencido a acompanhar o voto pelo fim do exame, mas que ninguém da ordem havia o procurado ainda para tentar convencê-lo em sentido contrário. Aí eu pergunto, Alagoas é um estado pequeno, todo mundo se conhece, será possível que os dirigentes da OAB local não tiveram a lembrança de procurar os nossos representantes no Congresso Nacional para fazer esse trabalho de convencimento? Marcos, na França e no Japão, se você não for aprovado no exame de ordem, você não pode advogar, você fica impossibilitado de advogar e você só pode tentar lá uma única vez. Em Portugal, você pode fazer o exame, se for reprovado, você tem que esperar mais 3 anos para poder submeter ao exame. Então, todos os países do mundo têm um exame para o exercício da advocacia. O Brasil, na verdade, ao que parece, poderá caminhar na contramão do que os países do mundo inteiro adotam, né? E as pessoas simplesmente não divulgam esses dados, essas informações. Falta, sim, empenho do nosso Conselho Federal e da nossa OAB local no sentido de trazer esse debate ao público, já que isso é uma matéria que interessa a toda a sociedade brasileira e alagoana. Verdade, são 10 horas e 24 minutos. Repita. 10 e 24, eu tenho o prazer de ter audiência no momento aqui do jornalista Ronaldo Granger, que é um experiente jornalista. Está acompanhando também aqui essa entrevista com o advogado e professor universitário Fernando Falcão. Ele traz aqui uma denúncia da Carta Capital dando conta de que o ministro do Supremo, o Gilmar Mendes, seria dono de rede de cursinho, hein? Cursinho aí do curso de Direito. Essa informação está na Carta Capital. Mas ele está aqui colocando que a categoria dos jornalistas, lembrando exatamente o que aconteceu, você soube que nós perdemos o diploma, né? Sim. Na gestão do presidente Gilmar Mendes, para ser jornalista hoje, você não precisa mais do diploma. Está uma luta danada, a gente está aí batalhando para aprovar uma nova lei para que isso coloque. E ele está classificando aqui como um lobby forte aí dos advogados. Mas, Ronaldo, dentro do que o doutor Fernando está falando aqui, não está acontecendo esse lobby, né? Na prática, há uma indignação, claro, a gente sabe que as ordens devem estar se posicionando, mas já está na pauta? Como é que está o processo lá em Brasília, Já, esse projeto de lei deve estar sendo submetido, já está na Comissão de Constituição e Justiça, né? Inclusive foi aprovado um substituto recentemente, ele deve estar indo a plenário. Eu tive a oportunidade de conversar com Maurício Gisler, que é o editor de um blog, talvez o mais conhecido no Brasil inteiro sobre exame da ordem, que é o blog Exame de Ordem, e ele me deu um dado preocupante. Ele disse, Fernando, eu acredito que no Congresso, na Câmara, a gente perca. A chance que a gente tem é no Senado. Por quê? Porque o Eduardo Cunha, além de ter muita influência, ele me disse que ele realmente é a pessoa que manda no baixo clero no Congresso Nacional, além de ter muita influência, isso para ele é uma questão de honra. E tanto que nas postagens que ele faz na rede social, quando ele se refere, ele não consegue esconder, ele destila ódio contra a advocacia brasileira. Quando eu digo, Marcos, que eu não consigo ver esse empenho da nossa seccional e do nosso Conselho Federal, é que eu não vejo
uma contundência na defesa do exame. A apresentação desses dados, como eu faço aqui, claro, sem grande impacto, teria uma outra dimensão se feita através de uma campanha nacional levada a efeito pelo Conselho, a efeito pelo Conselho Federal, no sentido de convencer os parlamentares da estupidez que seria essa decisão de pôr fim ao exame da ordem. Muito bem. Olha, queria dar um alô aqui especial. São 10 horas e 26 minutos, né, nesse momento. Repita. 10h26, meu filho, não se atrase, tá? O meu compadre aqui, o Ronaldo, tá acompanhando, né? Com o meu afilhado, o Arthur, e também o Maicon. Obrigado aí pelo carinho da audiência. Tem também aqui o Mázio Delmone, ele que é ex-secretário aí do município, também tá acompanhando essa entrevista. Olha, é realmente uma polêmica, cada um aqui já apresentando também os seus posicionamentos. E para mim, o que tá mais estranhando seria esse silêncio aí das organizações que representam os advogados localmente e também em nível nacional. Para que a gente possa avançar, doutor Fernando, sei que o senhor também discute esses temas, como é que o senhor recebeu essa aprovação, inclusive na Câmara, onde está sendo aprovada agora as pautas mais polêmicas do Brasil, a redução da maioridade penal, que vai passar por uma revisão, Marcos, agora no Senado? Com igual ou até maior preocupação. Veja bem, eu sei que se posicionar contra a redução da maioridade penal é ir de encontro à opinião pública. A opinião pública hoje vive o medo, né? O Josué de Castro tem uma obra chamada Geopolítica da Fome, que ele diz que, na verdade, hoje nós é que somos os prisioneiros, exatamente em razão dessa violência desenfreada e desmedida que nós experimentamos no dia a dia. O problema é que esse medo da violência crescente não pode nos induzir a tomar decisões erradas. A redução da maioridade penal é um grande retrocesso que o Brasil pode experimentar caso haja aprovação. E vou mais além. Eu acredito que haverá sim a aprovação dessa redução, porque hoje o parlamentar é pautado pela opinião pública e não pelo que é correto. E por que eu digo isso? O nosso sistema prisional, como método de punitivo, modelo de política criminal, ele está absolutamente falido. Está mais do que evidenciado que a prisão, ela não ressocializa, ela não recupera. A prisão hoje é a universidade do crime. Aí eu pergunto, será que a solução para o aumento da criminalidade está no aumento do número de encarcerados? Nós já temos hoje no Brasil um déficit no sistema prisional de aproximadamente 700 mil vagas. Se reduzirmos a maioridade penal, nós iremos duplicar praticamente o número de presos no Brasil. Nós não temos, Marco, capacidade para abrigar todos os presos. E vou mais além. Você sabe qual é o custo, em média, de um preso no sistema prisional no Brasil? R$ 2.000. Você sabe qual é o custo de uma criança na idade escolar aqui no Brasil? Pouco mais de R$ 200. E eu lhe pergunto, um país que gasta 10 vezes mais com preso do que com a criança na escola tem futuro? Não pode ter. É difícil, né? Inversão da lógica totalmente a respeito desse tema, tá? Aproveitando também, o STF, doutor Fernando, está agora às voltas também com outra polêmica, em função de uma ação feita por um defensor público, defendendo seu cliente, claro, contestando a questão da posse aí de maconha. O cliente dele, um mecânico, estava preso e foi feita uma revista na cela, já no presídio, encontraram uma pequena quantidade de drogas e aí ele agora estava preso por um crime e agora vai responder por tráfico. E está respondendo por tráfico. E aí o defensor foi recorrendo, essa ação chegou agora no Supremo e está lá o debate em relação à posse de drogas. O senhor tem alguma posição já em relação a esse tema também? Tenho. Eu acredito que a descriminalização da posse da substância entorpecente pode abrir caminho para que esse crime, que já é um dos crimes mais prejudiciais à sociedade brasileira, que ele possa ganhar ainda mais espaço. A regulamentação, eu diria, a liberação do consumo da droga, parte do pressuposto que o Estado tem condições de fiscalizar e regular isso daí. O Estado brasileiro e tratar, não tem. Né? E não tratar, tem. Porque o argumento de quem defende a descriminalização é exatamente de que tem o usuário, ele tem que ser visto não como um criminoso, mas como alguém que precisa de tratamento. Então, o Estado também precisaria dar essa condição de tratamento. De uma estrutura do Sistema Único de Saúde capaz de abrigar as pessoas que sofrem algum tipo de dependência de substância entorpecente. Eu tenho um amigo que é juiz em Portugal, o Dr. João Paulo Ferraz Carreira,
E eu trouxe, inclusive, para que ele viesse dar uma palestra na universidade, ele contando a experiência de Portugal, que descriminalizou o uso da droga. E ele disse que eles já estão revendo essa posição. Eles já querem voltar a recriminar o uso da droga, porque lá não deu certo. Houve um aumento, por exemplo, no número de acidentes de trânsito, porque as pessoas passaram a consumir mais, de forma mais tranquila a substância entorpecente, e isso fez com que uma gama de outros crimes correlatos pudessem surgir em razão dessa descriminalização. Então, essa é a minha opinião pessoal. Eu, particularmente, sou totalmente contra a descriminalização do uso. Olha, o nosso querido Márcio Delmoni, ele fala aqui o seguinte, a respeito, ele pergunta ao doutor Fernando, se esse povo que for advogar vai pagar a anuidade, no caso da queda, aí também da exame da ordem. Penso que o fator é financeiro, também vai, esse fator financeiro vai influenciar. Se existe tanto advogado no Brasil é porque as leis não são cumpridas. Está aqui também a opinião do Márcio. Eu vou colocar logo também aqui a do nosso querido Granja, ele complementando. Ele acha uma estupidez manter o exame. E obviamente, pede respeito aqui às demais profissões. Está aqui a fala também do Ronaldo, ainda em relação à questão do exame da ordem. Essa da possibilidade da queda da obrigatoriedade do exame, eles passariam a pagar. E aí, as entidades receberiam mais. Será que é isso que está facilitando o silêncio, não, veja doutor só, Fernando? Esse é o dado mais importante que nós temos para mostrar, para contra-argumentar quem defende que é uma reserva de mercado. A anuidade da OAB é algo em torno de R$600. Hoje são 900 mil pagantes. Você imagine que com o fim do exame passaria a ser 4 milhões e 100. Então, claro, se fosse o aspecto meramente financeiro, seria um excelente negócio o fim do exame da ordem. Mas o problema não é esse. Passa o problema pela operacionalidade, não é reserva de mercado. Imagine que hoje, eu posso dizer com experiência de sala de aula, que existem pessoas que se graduaram em direito que não têm a menor condição de advogar, mas a menor, ele não sabe fazer uma procuração. Aí eu pergunto, o nosso judiciário já é lento, já é moroso. Você imagina o judiciário hoje assoberbado, entulhado de ações mal feitas, mal elaboradas, em que os juízes terão que mandar voltar para emendar inicial. Será que o serviço judiciário no Brasil não vai piorar substancialmente? Quer dizer, porque já é muito ruim, ainda vai conseguir ficar pior. Quer dizer que uma ação mal elaborada, ela passa. Ela vai ter um momento que ela trava, chega diante do juiz, vai ser um processo. Na primeira oportunidade que o juiz tiver de despachar, ele já trava o andamento, porque ele vai verificar um defeito de representação, vai verificar a ausência de um requisito legal, alguma bobagem que deve ser consertada. Isso sem contar nos casos em que a bobagem é tão grande que ele já julga inepta e já manda arquivar. Prejudica, ele não manda nem cliente, consertar. Prejudica o cliente, aliás, o cliente do advogado. E demora e trava o andamento dos demais processos na vara. Isso vai trazer um prejuízo grande ao jurisdicional. Eu não tinha ainda observado essa questão, mas aí o senhor está trazendo já também esse tema. Para a gente caminhar aqui para um desfecho, doutor Fernando, a gente está acompanhando essa repercussão em nível nacional aí da CPI da Petrobras, essas investigações, o trabalho, a atuação do juiz Sérgio Moro, e obviamente uma expressão ganhou muita visibilidade, que é a delação premiada. Eu queria que o senhor falasse para o nosso ouvinte, na prática, o que é que representa, o que é a delação premiada? Olha, a delação premiada, ela já é regulamentada aqui no Brasil desde 1999, apesar de que tem sido muito pouco utilizada, porque o nosso ordenamento jurídico, Marcos, ele tem uma origem no direito romano, e a origem do nosso direito ainda vê com muita reserva e com muito inconformismo a figura do dedo duro, a figura do delator. Só que ao longo do tempo, com a modernização do crime organizado, a gente percebeu que os métodos tradicionais de investigação não são mais suficientes para conter o avanço da criminalidade, principalmente a criminalidade organizada. Então, eu diria que o marco histórico da delação premiada, aquilo que trouxe mais visibilidade, foi na década de 80 e 90, quando a Itália deflagrou a Operação Mãos Limpas para livrá-la daquele câncer que era a máfia, né? E eles fizeram uso da delação premiada como um mecanismo em que o réu, ele denunciava os seus comparsas e, em contrapartida, era favorecido com a redução da sua pena ou, então, até com um regime de cumprimento mais benéfico. E isso, não tenha dúvida, diminui substancialmente o trabalho de quem investiga, porque aí ele passa a contar
com a colaboração de um réu que participou ativamente do crime e, em razão disso, tem condições de dar detalhes sobre o modus operandi. Agora, claro, muita gente não sabe que a delação premiada não é simplesmente uma denúncia feita pelo próprio réu. Ela tem que ser comprovada, ela tem que ser demonstrada. Então, no caso da Lava Jato, o delator que diz que pagou propina a quatro pessoas, o Ministério Público Federal, que é o autor dessa ação penal, ele tem que comprovar que efetivamente houve esse pagamento para que a delação possa ser aceita e o delator possa ser favorecido. Eu, particularmente, não me filio à ideia que contesta a eficácia da prova obtida mediante delação premiada. Ela é uma prova lícita, ela consta no ordenamento jurídico brasileiro. Agora, claro, o que eu não concordo, e isso tem sido também objeto de discussão, é com as prisões preventivas que são decretadas apenas para forçar o sujeito a fazer a sua delação premiada. Isso, para mim, é que é o equívoco dessa operação. Mas a delação, em si, é um meio de prova eficaz e plenamente aceito no direito brasileiro. Muito bem. São 10 horas e 37 minutos. 10h37 aqui nos estúdios da Jovem Pan, no Supermanhã, nessa segunda-feira, ao advogado Fernando Falcão. Ele que é professor universitário e já é advogado há 18 anos, tem muita experiência, está aqui debatendo comigo. Para finalizar, ainda sobre essa questão da Lava Jato, tem uma expressão que os advogados se referem muito, é o vício de origem. E o deputado federal Aloysio Mendes, ele é do PSDC do Maranhão. Ele é policial federal por formação, trabalho e tudo, e é ex-secretário de segurança lá do Estado. Integra também a CPI da Petrobras. Ele diz que a Operação Lava Jato, ela corre o risco de ser anulada, isso porque, de acordo com o que ele avalia, ocorreria já há um vício de origem, que foram as gravações não autorizadas do delator Alberto Youssef. Isso é um princípio jurídico que pode pôr fim a toda essa história? Queria que o senhor comentasse isso nessa reta final, doutor Fernando. Olha, Marcos, a Constituição Federal, ela veda a utilização como meio de prova de qualquer prova obtida por meios ilícitos. Então, por exemplo, uma gravação, uma interceptação de uma conversa telefônica, se ela não for precedida de uma autorização judicial, não vale absolutamente como prova. Nós temos aí o exemplo da Operação Satiagarra, né, que foi declarada nula porque as interceptações foram feitas sem autorização judicial. Resultou na perda de função de um delegado, né? Exatamente, do Protógenes Queiroz, hoje deputado federal. Salvo engano, ele não conseguiu se reeleger. Ah, não se reelegeu, né? É, mas veja bem, o problema é que não é toda a prova que é considerada nula quando se verifica que você tem uma prova ilícita, e sim aquela prova. Então você imagine que numa operação gigantesca como a Lava Jato, a interceptação telefônica de um determinado agente do crime é uma no universo de centenas de outras provas. Então sim, é verdade, se aquela prova foi obtida por meio ilícito, ela deve ser excluída dos autos do processo e não pode ser considerada para a formação da decisão do juiz. Mas somente aquela prova, não anular a operação como um todo. Entendo. Claro que uma operação dessa magnitude, ela não vai se pautar exclusivamente no meio de prova. Claro. Se existirem nos autos, eu digo sim, porque eu não conheço o processo, mas se existirem nos autos outros elementos de prova que conduzam à mesma conclusão, a decisão dela há de ser mantida. Apenas não pode se considerar aquela prova que foi obtida por meios ilícitos. O problema é que nessa operação, tanto as denúncias quanto as contestações sempre ganham grande dimensão, né, doutor Fernando? É verdade. A imprensa... não existiu até hoje no direito brasileiro um processo que envolvesse tantas autoridades e tantos representantes das elites econômicas. E a repercussão é muito grande, está aí a polêmica até hoje. São 10 horas e 40 minutos. Repita. 10 e 40. Primeiro, agradecer a sua disponibilidade em vir aqui até a Jovem Pan. Comunicação fácil, é bom porque o ouvinte entende também com mais clareza. E claro, em outras oportunidades, a gente pode marcar também o seu retorno até aqui ao Supermanhã. Sucesso na caminhada, doutor Fernando Falcão. Até a próxima oportunidade. Eu que agradeço, muito obrigado. Valeu. Olha aí, são 10h40, eu já estou sendo acionado aí direto das 8 da cidade, é pra lá que eu vou.